Não tem na smoke. Olha esse pick que eu vou dar aqui, ó. Ó. Ah, não. Aonde? Não, com saída. Não, não, não. Eu já tô aqui, já. Não vem, não vem, não vem. Tá, céu. Céu job. Vou pegar ele, tá? Tá. Não joga. Pra cara, não joga. Podia ficar pra cara. Eu preciso.